No. Ella se viste crónica, le gusta más las fotos eróticas. Me pide que yo le dé más, que para eso me quiere más. Bien, yo también estoy embasada en que sea un mini rey. Se me voy. This is my... My God, this music, you guys. Bora, gente, let's go, guys. Don't like this music, I don't like this. Hayane, o que é isso?
conheço. Nem conheço a Yanni. Ele tá aqui. Não, desse mesmo. Já seguiram? Oi, Joyce. Tá ok. Christopher Sleepy. Nossa, Anderson, cara. Meta, né? Da live. Já seguiram lá no IG, gente. O arroba do IG fixado, tá? Hello, Betty. How are you? Want to feed me, right?